Timbaúba, muito boa noite a todos que nos acompanham neste momento da live de Sávio Móveis, que começa já trazendo para vocês muitas informações, muitas dicas para você comprar barato de verdade. Pois é, pessoal, estamos juntos nessa sexta-feira e eu quero falar para você que é bom demais poder estar aqui junto com você e eu já te convido a acompanhar a nossa live e, claro, compartilhar também, não é? Porque hoje é o dia de você comprar móveis, mobiliar aí a sua casa, aproveitar as super ofertas e novidades que vai rolar por aqui. Muito bom. Pois é, essa é a maior live de ofertas da região, que vamos apresentar preços imbatíveis e produtos de qualidade. E olha só, frete grátis, quem não quer, não é? Além da montagem grátis e tudo em 18 vezes nos cartões. Que maravilha! Tem crediário da casa, vai ter sorteio de prêmios. Pois é, a galera que tá aí nas redes sociais acompanhando esta live, participem, porque tem sorteios. Olha, muita coisa bacana para você ganhar. Então, boa sorte aí para todo mundo. Tem muita informação e você pode acompanhar tudo pelo Instagram de Sávio Móveis e também pelo Facebook. Mas eu não estou sozinha nessa noite, não, tá bom? Eu vou convidar aqui para conversar com a gente as blogueiras Carla Freitas e Beatriz. Meninas, cheguem aqui. Oi, gente, muito boa noite. Tudo bom, Kátia? Olá, que prazer estar aqui, né, Bia? Noite. Oi, Kátia. Para mim é um prazer estar aqui hoje nessa grande live promocional de Sávio Móveis. E a gente está aqui hoje, né, Carla, mostrando muita oferta para você que quer aí mobiliar sua casa, tá de casa nova. É isso aí. Ou então tá precisando de qualquer móvel, hoje é o dia de vocês comprar. De comprar barato, porque essa live foi preparada com muito carinho para vocês, clientes. Móveis selecionados com aquele precinho que só aqui vocês sabem. Nossa hashtag é preço baixo de qualidade. Então fica grudadinho com a live, vai ter sorteio. Tá muito bacana, então não deixa de acompanhar. Segura no ao vivo, não é, Bia? Isso aí. São quantas lojas, meninas, que o Sávio Móveis Seis tem? Seis lojas, né, isso, Carla? Seis lojas. Aliança, Timbaúba, Nazaré, Caueiras, Juripiranga e Carpina, a região da Mata Toda, da Sávio Móveis. E lembrando, né, que essa live está sendo aqui na cidade de Timbaúba, porém, toda a região está participando dos sorteios. Você que está aí assistindo, já vai mandando para amiga. Ó, amiga, vai assistindo, vai... Compartilhando, porque... né? Compartilhando. Simbora compartilhar essa live aí no Facebook, turma boa do Facebook. O Instagram também está bombando, que também tem transmissão ao vivo por lá. Isso aí, lembrando que você vai ter hoje muitos descontos e muito sorteio, então não sai da live porque hoje promete, viu? Olha aí o recado das meninas, que vai bater um papo legal aí com os internautas, né? Com certeza, vamos juntos, nosso cantinho, pois né, é, e quem não quer conversar com elas? Carla Freitas e Beatriz marcando presença aqui na live de Sávio Móveis. Vamos lá, meninas, simbora. É com vocês, arrasem. Bora e agora lá. A gente vai trazer o primeiro produto da noite, não é? Pois é, já que é uma live de ofertas para você aproveitar, fazer suas compras e aproveitar todas as vantagens. Tem crédito da casa... Vai ter sorteios, como a gente já falou, tá certo? Então você que tá aí acompanhando a gente, não perde tempo, compartilha essa live e fica por dentro de tudo que ainda vai rolar. A gente vai falar do primeiro produto, não é? Para você de casa acompanhar junto com a gente. Vamos trazer aqui uma cama box de casal Santorini, que vocês já estão vendo aí no telão. Olha só que casa, que cama linda, né? E mais lindo ainda é o valor dessa cama. Só R$ 399,00. Isso mesmo que você de casa ouviu, tá certo? Olha aí, lindo, né? Tá no telão, tá tudo certinho aqui pra você. Deixa eu afastar aqui um pouquinho. Só R$ 399,00 essa linda cama box. Uma super oferta para você aproveitar em Sávio Móveis na nossa live que está começando. E não esquece das facilidades. Pois é, comprando aí qualquer produto, né, que a gente vier apresentar hoje aqui, além da entrega grátis, certo? Tem também a montagem. Você pode parcelar em até 18 vezes nos cartões. Olha aí que bacana. Você está precisando de uma cama box? Igual essa daí que você está acompanhando no telão? Essa é a hora de você aproveitar, tá bom? Vamos para mais um produto? Galera de casa, aproveita aí e compartilha, hein? Porque tem muito mais. A gente está só começando. A live que foi anunciada aí durante toda a semana, a galera estava toda na expectativa. E hoje estamos aqui para trazer para vocês todas as informações. O que é que eu tenho agora? Eu tenho uma cozinha Roseta Tiaia, não é? Que já aparece aqui para você, também muito bonita, por apenas R$ 599,00. Isso aí, ó. Por apenas R$ 599,00. A gente lembra você de casa que o balcão é totalmente opcional, tá certo?
ok? R$ 599 nessa cozinha Itatiaia Rosé, belíssima, que você pode parcelar nos cartões, tá bom? Pode também fazer o crediário da casa. E a gente vai falar mais uma vez aí com as blogueiras. Eu quero saber das meninas como é que tá aí já o contato com os internautas. O que é que tem pra gente? Manda daí, garotas, é com vocês. Oi, estamos aqui, hein? Oi, muita gente, tudo bom? Minha gente, deixa eu falar pra vocês que as redes sociais já estão bombando, tá? Aí. A gente vai mostrar pra vocês onde tem Sávio Móveis, né? Timbaúba aqui é uma loja extremamente completa, onde você vai encontrar facilidade com entrega gratuita, Bia, montagem gratuita. Temos aí essa vantagem quando você está comprando conosco e não deixa de aproveitar as nossas ofertas. Isso aí. E além de Timbaúba, Carla, a gente também tem lojas em Nazaré, não é isso? Nazaré da Mata, também tem Carpina, né? A gente abrange ali toda a região. Também tem Juripiranga lá na Paraíba, tem Sávio Móveis. Oi. Isso aí. Ó, é, muita gente aqui conectado, muita mensagem, gente de todas as cidades assistindo. A gente tá aqui já acompanhando, tá? Estamos aqui ligadinhos nas redes sociais, tanto no Facebook quanto no Instagram. Também quero lembrar... Quero lembrar pra vocês que vai rolar muito prêmio aqui. Vocês não estão entendendo, gente. Ó, tá tudo aqui já do meu lado. Temos puffs, travesseiros, garrafa térmica, temos potes, muita coisa. Então, não sai daí que tem muitas ofertas e muitos prêmios. Não é isso, Carla? Isso mesmo, live premiada, né? Você ganha aí, você ganha, compra e ao mesmo tempo ganha. Porque a gente preparou muita coisa bacana pra essa noite. Não deixa de compartilhar, de comentar. Tem dúvidas? Pergunta aí na live que tem toda uma equipe de vendedores preparada e esperando por você para tirar aí todas as suas dúvidas, tá bom? Carla, aí eu tô sabendo que aqui em Sávio parcela até em 18 vezes no cartão. É isso mesmo? Isso mesmo, 18 vezes em até 24 vezes pelo crediário da casa. Procure a Sávio Móveis mais próxima de você para você estar adquirindo aí aquele imóvel de qualidade. Isso aí. É, temos cartão próprio também aqui, né? Também, empréstimo consignado, tá sem dinheiro, Sávio Móveis também resolve o seu problema, porque a gente também trabalha com empréstimo consignados. Tá legal. Ó, daqui a pouquinho a gente vai jogar lá pra Kátia novamente, tá? Mas antes, eu acho que a gente já vai começar fazendo um sorteio um aqui, bem legal. Um sorteiozinho pra galera. O que é que tu acha? Já pra animar essa live, deixar o povo mais animado, o que é que tu acha da gente fazer um sorteio? Isso aí, vamos sortear o quê, Bia? Eu amo café, né? Toda dona de casa ama um cafezinho e olha que garrafa térmica linda temos aqui para dar de brinde para você que está aí conectadinho com a gente. Vamos sortear, Bia? Vamos embora, vamos fazer pelo Facebook. Facebook, né? Bora lá vou começar. Vou dar uma olhadinha aqui, dê vamos aí ver. Uma olhadinha, vê quem vai ter a sorte aí de ganhar essa garrafa linda. Mas aí, Bia, como é que faz para ganhar essa garrafa linda? Gente, vai ser muito fácil, vocês só vão precisar comentar aí o hashtag... É... Live de ofertas. Isso aí. Isso aí. Super deixa facinho. Eu entrar aqui e acompanhar, né, um pouquinho. Tem muita gente conectadinha. Eu queria mandar um abraço especial para os clientes de Sávio Móveis lá de Caueiras, que são os amores. Eu tenho o prazer de sempre fazer locução na frente da loja. É um carinho imenso, né? Assim, Sávio Móveis, de fato, é uma família. Então, vamos embora. Simbora, Kátia. Mostra aí pra gente e pra a galera que tá assistindo, né? As promoções aí da nossa live. Muito bem, Carla e Bia, estamos de volta, né? Joga pra cá e a gente segura com certeza. Lembrando que você de toda a região pode participar, por quê? Porque são mais de 6 lojas. Você que tá acompanhando aí a nossa live, fica antenado, vai rolar sorteio e ainda hoje tem muitas ofertas. E como hoje a nossa live tem também música, pois é, a gente tem aqui a presença das cantoras Midian Souza e a Morgana Lima, que vão trazer aí hinos para engrandecer ainda mais a nossa noite de sexta-feira. Enquanto a Midian Souza se apresenta aqui junto com a gente, você de casa vai compartilhando e vai já procurando aí o que é que você quer, tá interessado aqui na loja, porque facilidades não faltam para você adquirir aí os produtos oferecidos pela loja Sávio Móveis. Midian Souza, seja bem-vinda, é com você, amada. Abra aqui. Vamos, neste momento, louvar.
além do rio azul. As ruas são de ouro e de cristais. Ali tudo é vida, ali tudo é paz. Morte e choro nunca mais, tristeza e dor nunca mais. Verei o grande rio da vida, claro como um cristal. Verei a face do meu mestre querido. Não haverá mais noite ali, não ouvirá nenhum clamor. Verei os olhos de Jesus e tocarei seu corpo em si. As nações andarão em sua luz e as portas jamais se fecharão. As cidades são de ouro puro, de jaspe são seus muros, além do rio azul. Morte e choro, tristeza e dor, nunca mais, nunca mais. Choro, tristeza e dor, nunca mais, nunca mais. Morte e choro, tristeza.
Você está acompanhando a live de ofertas de Sávio Móveis e tivemos aqui a participação de Midian Souza, trazendo um hino de louvor nessa noite maravilhosa. Ô Midian, fala aqui com a gente rapidinho, menina. Que bênção, que louvor maravilhoso. Eu tenho certeza que quem está em casa recebeu, viu? Amém. Amém. Mas Midian, você canta assim, você canta nas igrejas, você tem telefone para contato? Sim. Então fica à vontade, querida. Deixa eu dar só uma olhadinha, que eu cheguei de Teresópolis agora há pouco. Pois é, e você de casa continua compartilhando essa live. Além de compartilhar, acompanha, hein? Tem muitas ofertas ainda hoje para você adquirir aí um eletro, um móvel novo, enfim, tá bom? As meninas lá do outro lado conversando aí com os internautas, lembrando que haverá sorteios. Midian? Então, meu número é DDD81, número 989690545. Muito bem, obrigada, querida. Obrigada também. Fica ali no cantinho e a gente segue lembrando a você de casa que pode participar de toda a região, porque são mais de 6 lojas, tá? Vamos repetir aqui as lojas. Em Aliança tem Caueiras também, aqui em Timbaúba, Carpina, Nazaré da Mata e Juripiranga. Muito bom. A gente espera que esse número de lojas cresçam mais, né? Para alcançar mais pessoas. Vamos falar de produtos, né? Afinal de contas, é a live de ofertas de Sávio Móveis. E o pessoal de casa quer comprar, né? Quer aproveitar. E qual produto que eu vou trazer agora para você de casa que está acompanhando a gente? Está precisando trocar aí o seu sofá? Sávio Móveis tem. Pois é, um sofá belíssimo para você, com 3 lugares. Luma, 2 e 3 lugares. Por apenas R$ 499,90. Isso mesmo que você ouviu. Lindo sofá estofado, Luma, 2 e 3 lugares, por apenas R$ 449,90. Você pode parcelar em quantas vezes, Kátia? 18 vezes no cartão. A entrega é grátis para toda a região. Está em Aliança, está em Nazaré da Mata, como é que eu vou fazer para comprar? Compra, compra e Sávio Móveis, manda entregar na sua casa com certeza. Mas as ofertas não param e os produtos também, tem mais. Tem mesa lateral, sabe, para você dar um charme na sua sala, lá no cantinho, aquelas mesinhas que são tudo. Mesa lateral por apenas R$ 119,90. Isso mesmo que você ouviu. Mesa lateral apenas R$ 119,90 aqui em Sávio Móveis. E os produtos não param, tem muito mais chegando para a gente aqui na live, tá bom? Você de casa aí está compartilhando, está acompanhando, não deixa de compartilhar. E ficar com a gente até o fim, porque vai rolar sorteio junto com as meninas, tá bom? Olha só esse rack com painel Delta. Um luxo na sua sala, não é não? Qual o valor desse rack, Kátia? R$ 299,00, pessoal. Passa no cartão em 18 vezes? Rapidinho, super fácil. Tem montagem grátis? Tem montagem grátis, sim. Então, aproveita, tá bom? Aqui em Sávio Móveis, você tem entrega, montagem grátis, como eu já falei. Divide em 18 vezes para você não esquecer e aproveitar, tá bom? Dos cartões, todos os cartões. Tem também empréstimo consignado para aposentados e pensionistas do INSS. E temos garantia estendida pela nossa loja. Com certeza é um mundo de facilidades exclusivamente aí para você, tá certo? Vamos falar com as meninas? Quero saber o que está rolando aí nas redes sociais, hein, Carla? Tá bombando o sorteio aqui, viu? O sorteio, a galera comentando bastante. Mas existem pessoas que estão com muitas dúvidas. Essa cafeteira que a gente já prometeu aqui desde a primeira vez que a gente apareceu, foi Rose Paiva que ganhou. Então, Rose, procure aqui a loja em Timbaúba, se você for Timbaúba. Mas se você não for, você pode retirar na Sávio Móveis mais próximo de você, tá bom? Ô, Bia, Carla, quem foi o outro, Bia? E por que Rose, né? Vai surgir aí essas dúvidas. O porquê que Rose ganhou foi porque assim que a gente explicou, ela foi a primeira que entendeu e ela foi a primeira a usar a hashtag da live de ofertas. Além dela, quem também entendeu, a gente vai fazer agora o sorteio também de Wendel Juvino. Ele ganhou aqui, Carla. A gente vai pegar aqui para ele um travesseiro, tá? Eita, vai dormir confortável. Vai. Você foi o segundo a comentar aqui o nosso sorteio. E se você for de Timbaúba, como o Carla falou, você passa aqui na loja amanhã e já pega, tá certo? Já a gente vai anotar aqui o seu nome. E vamos para o terceiro, Carla. A gente poderia fazer um puff, né, aqui para a terceira. É um puffzinho. Eu amo esses puffs daqui, porque é super em conta, super baratinho. E você consegue decorar o seu ambiente. Quando a gente vê puff, a gente não compra só um, né? A gente compra um monte. É verdade. E temos aqui, ó, bastante para sortear.
enviar para vocês que estão ligadinhos com a gente. Então vai ser um puff agora. Veja aí, bota o dedinho mágico aí no Facebook que ela tá comentando a aí. A terceira pessoa que comentou foi Emanuele Carine. Então Emanuele Carine. Você foi a terceira a comentar. Então, essa foi a primeira, segunda, terceira pessoa que já ganhou. Então, aguardem que a gente vai ficar aqui continuando, viu? A gente já vai bolar outra coisa aqui para os próximos ganhadores. Isso então, aí. Você ganhou o puff, não é isso, Carlinha? Isso, Rose é cafeteira, né? Bora só para conferir. Isso aí. Deixa o rapaz aqui. Ganhou o travesseiro. O travesseiro. E a moça... ganhou o puff, tá, gente? Então, muito obrigada a todos vocês. Estou vendo aqui que tem seguidores e seguidoras, minha e de Carlinha, dizendo que tá amando. O pessoal já tá, veio do Instagram, tá aqui, ó, compartilhando, ajudando. Isso aí. Eu queria chamar a central de vendas para mostrar para vocês agora. Muito preço baixo, simbora. Olha aí o pessoal, não é? Central de vendas, todos aqui apostos, né, esperando você de casa participar com a gente. E como participar, Kátia? Qual o número de central de vendas? Então, toma nota aí, hein? 9... Cadê minhas vendedoras gatíssimas? Tem preço baixo aqui? Tem preço baixo pra gente, né, Bia? Tô sabendo que é o melhor preço da região. É verdade, meninas? Muita gente comprando. Calma, minha gente, que vai dar pra todo mundo, viu? Eu, sabe o que eu queria de vocês... O número do WhatsApp, né, Bia? Isso aí. Ô, Kátia, você pode mandar o número do WhatsApp aí pra gente? Sim, sim, com certeza. Então, ó, o pessoal de casa, vamos tomar nota do WhatsApp aqui, né, da Central de Vendas de Sávio Móveis? 92-86-86-70. Vou até repetir, hein? Porque isso aqui não dá pra deixar passar de jeito repete nenhum. Repete pra gente. 9, né, claro. 92-86-86-70. Então, manda aí, pessoal. Então, ó, decoraram, né? Já fica mais fácil de comprar. Eu tô aqui com a atendente. Qual é o seu nome, amiga? Riquele. A vendedora estourada de Caueiras. Viu? Rapaz, tem que respeitar essa menina. Alô, turma de Caueiras. Vocês já devem conhecer esse rostinho aqui. Já sabe que é uma das melhores, né? Então, já vem aqui, fala com ela e adquire o móvel de vocês. A próxima aqui é Ana Caroline, não é isso? Ana tá conectada aqui, minha gente, tá vendendo que tá só, vendendo, viu? É virada nas vendas. Ana é de qual cidade? Caueiras também, menina. As meninas aqui são todas de Caueira. Outra tá ali, olha. Todas, olha, né? Olha só, digitando. Juliana de Timbaúba. Chega, Ju. Chega, Ju. Bora vender cama box, que eu amo, Ju. Cama box, e diga aí, se promoção de puff, a gente não arrasa. A gente sempre zera o estoque. Quando a gente lança puff por R$19,90, é muito barato, né? Ventilador por apenas R$79,90. Celular positivo, R$99. Muito barato. A live, ó, tá show de bola. Os vendedores já esperando por vocês para comprar e parcelar em até 18 vezes, minha gente. É muito barato. Aí, só não é, compra quem não quiser, viu? Então, venham aqui com os vendedores, falem com eles, tirem todas equipe as dúvidas. Equipe de vendas aqui, ó, já esperando. Ô, Carlinha, vamos embora jogar pra Kátia. Simbora, Kátia. Comanda aí essa live de ofertas. Tô gostando de ver aí, viu? Essa interação das meninas com os vendedores. E ainda mais a interação do nosso público no Instagram e também no Facebook. Vamos repetir aqui o telefone Central de Vendas e Sávio Móveis pra você aproveitar essa nossa super live. Pois é, 992-86-86-70. Manda ver aí, faz suas compras e aproveita. E falar em compras, Dia dos Pais está chegando. Já pensou no presente do paizão? Aqui em Sávio Móveis você vai encontrar tudo para presentear o seu pai. Inclusive o celular da Positivo por apenas R$99 ou em 10 vezes de R$9,90. Fácil, né? Muito fácil. Você comprar assim com um precinho maravilhoso só aqui em Sávio. E olha só, tem garrafa térmica de 750 ml por apenas R$24,90. Nesse friozinho, gente, café, chá, tudo de bom. E tem uma garrafinha térmica sempre ali prontinha, tudo de bom também. Olha lá, tem prancha Britânia em cerâmica, apenas R$69,90. Em quantas vezes, Kátia? 10 vezes de R$6,90. As meninas que gostam aí, ó, de pranchar o cabelo, corre aqui. Compra essa prancha Britânia que é tudo de bom, eu tenho, eu uso, nossa, é demais. E os puffs, hein, que a Carla falou, só R$19,99, você ficar ali de boa, jogar os pés no puff, tudo de bom. E sem esquecer na facilidade do pagamento, né, que é isso que todo mundo quer.
sem esquecer da qualidade do produto também. E tem aposentados, pensionistas. Quer fazer empréstimo? Dá uma passadinha aqui, viu? Mais de 15 bancos junto com o Sávio, facilitando aí a vida de muita gente na hora de fazer empréstimo. E a gente vai agora, lembrando que é montagem e entrega grátis. Montagem e entrega grátis, não é? Só aqui. Vamos ouvir mais um pouquinho de hinos agora com Morgana. Morgana Lima vai trazer aqui a sua voz para os nossos internautas. Cadê o som do microfone aqui da Morgana? Morgana, você também tem telefone para contato. Já vou aproveitar, menina. Porque essa sua voz tem que ser ouvida em muitas igrejas, né? Obrigada. Muitos irmãos. Tem telefone para contato? Tem, sim. Então, fica à vontade e solta a sua voz aí, que é contigo, certo. Hein? Primeiramente, Pai do Senhor a todos. E uma boa noite a você que está nos assistindo. Vamos todos louvar o nome de Jesus, porque Ele merece. Amém? Se você conhece, canta comigo. Tá chorando por quê? Se você tem um Deus que cuida de você, oh, e jamais te esqueceu. Ele sabe de tudo que você tá passando e mandou te dizer que Ele está cuidando. Lembrar de onde você veio e aonde que você chegou. Lembrar de todos os livramentos que você já passou. Nem era pra você tá aqui, mas Deus falou assim: este aí vou levantar. E onde colocar a mão, eu vou abençoar. Não chore, quem cuida de você não morre, não. Levanta, tem muita gente que te ama. Deus mandou te dizer que vai acontecer. Deus mandou te falar que tudo vai passar. Glória a Jesus. Lembrar de onde você veio e aonde que você chegou. Lembrar de todos os livramentos que você já passou. Nem era pra você estar aqui, mas Deus falou assim: este aí vou levantar. E onde colocar a mão, eu vou abençoar. Não chore, de você não dorme. Levanta, tem muita gente que te ama. Deus mandou te dizer que vai acontecer. Deus mandou te falar que tudo vai passar. Não chore, cuida de você, não dorme não. Levanta, tem muita gente que te ama. Deus mandou te dizer que vai acontecer. Deus mandou te falar que tudo vai passar. Deus mandou te dizer que vai acontecer. Deus mandou te falar que tudo vai passar.
Amém. Morgana Lima, nossa, muito obrigada a você, querida, pela sua participação aqui na live de ofertas de Sávio Móveis. Já estamos de volta, e você de casa, já está aproveitando para fazer as suas compras, aproveitando as facilidades? Entrega grátis e montagem também. E agora eu vou falar aqui de uns produtos que já está em exposição. Eu vou até me movimentar aqui e, nossa, admirar muito. Olha só, gente, que coisa linda. Você de casa está acompanhando essa mesa maravilhosa. Sobreposição de vidro, que garante aí, ó, mais resistência e durabilidade à peça. A base é em MDF e a cadeira em madeira totalmente maciça. Gente, é um sonho, né? Ai, ai, nossa, e qual o preço dessa belezura, hein, Kátia? Você vai pagar aqui, ó, sabe quanto? Em 12 vezes e 108,25 centavos. 12 vezes e 108,25 centavos. Linda, não é? Olha só, que proposta belíssima para a sua casa, para a sua sala de estar, não é? Linda, linda, linda. Entrega grátis? Sim. Montagem também. E os produtos não param, né? Está pensando em trocar aí a sua geladeira? Linda, né? Mais alta que eu. Bonita essa geladeira, né, minha gente? É uma Continental, tá certo? Fots Free, linda. 472 litros. Eu preciso abrir para mostrar para você de casa, né? Para ver o espaço dela. Então, vamos lá. Nossa, olha o tamanho desse freezer, gente. Cabe tudo. Aquela carninha de churrasco, né? Para o fim de semana. Enfim, tudo que a gente que é dona de casa quer guardar na geladeira e às vezes não tem espaço, essa daqui tem. Deixa eu mostrar aqui, parte de baixo. Linda, linda. Gavetinha ali de verdura, né? As prateleiras. Branquinha, bonitinha, né? Vamos falar agora do preço e das facilidades para você ter essa Continental na sua cozinha, aqui em Sávio. Sem esquecer as facilidades, hein, pessoal? Quanto custa essa geladeira Fots Free? Você vai pagar por ela 12 parcelas de R$249,90. Isso mesmo que você ouviu, tá bom? Super, super demais. Aqui em Sávio Móveis, aproveita. Vou repetir para você de casa. 12 vezes de R$249,90. É para levar, pessoal. Não deixa passar essa oportunidade de jeito nenhum. Tem mais produtos, Kátia? Tem sim. Vamos falar dessa cozinha Connect aqui, ó. Completinha. Linda, né? Mas a minha amiga dona de casa em casa quer saber como é que é ela, né? Como é que é o espaço. Sabe aqueles armários que a gente compra que é super espaçoso, mas sempre... Aí, falta espaço, não tá cabendo, mas com esse aqui não, ó. Gente, olha isso. Que tudo, não é? E a portinha fácil, fácil de abrir. Meu câmera, por favor, aqui desse lado, pra mostrar aqui, ó. Não é? Linda, linda, linda. Vou mostrar tudinho, gente. Vamos compartilhando aí essa live, tá? É uma live de ofertas que você não pode deixar passar de jeito nenhum, certo? Montagem grátis, não é? Pessoal aí de Sávio Móveis, monta na sua casa, entrega, tudo certinho. Tem as gavetinhas que desliza, opa, fácil, fácil. Né? Espaçosa também, cabem muitos talheres. Ó como desliza fácil. E aqui é uma portinha. Tem mais, olha. Ih, gente, quem gosta de espelho como eu? Eu adoro espelho. Já pensou esse armário lindo na sua cozinha? Espelhado. Mais espaço. Vamos abrir logo aqui, né? Mais espaço. Mais espaço. Lindo, né? Mais espaço aqui. Ó, tem esse compartimento aqui. Lembrando que você pode pagar em até 12 vezes os cartões. 12 não, Kátia. 18 vezes, Kátia. Isso mesmo, em 18 vezes, tá? Espaço à vontade para você colocar aí tudo, tudo que você tem em casa e que o seu armário no momento não está comportando. Esse daqui vai caber tudo. Vamos falar de valores, né? Já mostrei aqui essa cozinha linda para você. Quanto custa essa cozinha, Kátia? Você paga essa cozinha em 18 parcelas, em 166, 166 e 60. Eu tô tão emocionada com a beleza dessa cozinha que tô aqui, ó.
Emocionada. Linda, linda, linda. Quero para mim já. 18 parcelas de R$166,60. Onde? Em Sávio Móveis, aqui na nossa live de super ofertas, nessa noite de sexta-feira. E eu quero saber aí das meninas, o que é que tá rolando por aí? Alô, alô, Carla? Oi, oi, oi. Estamos por aqui, né? Só ligadinhas aí. Conectadas aqui. No Expresso, porque a gente também é dona de casa, né, Bia? Isso aí, e a gente tô tá aqui, aproveitando louca. E vendo tudo, viu? Lindas peças aí para você decorar a sua casa. Essa geladeira aí, então, tá maravilhosa, viu? Biazinha, vamos sortear agora pra galera do Instagram, que está bombando. Tá bombando muito, Facebook e Instagram, gente, olha só. Pra vocês que estavam acompanhando os nossos recados durante a semana, vocês sabem que a gente tava postando aqui, ó, no Insta, que ia ter sorteio de vários prêmios. Então a gente tá aqui acompanhando todo mundo que participou, que seguiu certinho. Tá aqui todas as regras, tá? No Instagram. Agora o sorteio vai ser pra vocês do Instagram. E agora a gente vai ver aqui, a gente vai escolher mais 3 ganhadores pra ver quem vai ganhar. Vamos lá na fotinha. Eu escolho um, tu escolhe outro. Ó, vou escolher a dedo, tá? Vou subir aqui, onde minha mão parar, vai ser o ganhador. Vamos lá? Quer botar a câmera aqui pertinho pro pessoal ver? Bem aqui no celular. Tá aqui os comentários, eu vou subir e o que eu botar o dedo vai ser o ganhador, tá? Se ele seguiu todas as regras. Vamos lá. Deixa eu carregar. Foi. Vamos ver aqui no que eu apertei. Vamos conferir. Eu apertei aqui em France. France, ela marcou 2 pessoas. Deixa eu só ver na regra se é justamente isso que era pra fazer. Deixa eu printar aqui. Vamos ver se ela fez tudo certinho, tá? Marca 2 pessoas e seguir Sávio. A gente vai conferir, mas desde então ela já é a primeira ganhadora. A gente vai presentear ela aqui com esse lindo faqueiro, tá? Franci ganhou um faqueiro pra renovar. Tem coisa melhor do que eu ganhar um faqueiro, não. Tem, mulher. Não, minha gente. Eu tem. Amo. Olha, faqueiro nunca é demais, não. Eu nunca. Adoro. Real, eu adoro. Olha, faqueiro, copo, garrafa de café. Bom demais pra dona de casa. Nunca é demais, não, né? Deixa eu mostrar também pra galera que a gente tá com um precinho top do celular positivo por apenas R$ 99,00. A garrafa térmica, que também a gente já sorteou, por R$ 24,90. A facilidade do pagamento é bom demais, pessoal. 18 vezes nos cartões e pelo crédito da casa em até 24 vezes. E deixa eu ressaltar também que a gente tem, ó, entrega grátis e montagem gratuita. Quer dizer, muitas vezes você quer comprar um móvel, mas não está com a grana apertada para você pagar a montagem e também pegar na loja, né? Então a gente faz isso totalmente de graça pra você. Então não perde tempo e já fala aí, ó, no número do WhatsApp da loja e também com os nossos vendedores, né, Bia? Isso aí, ó, Carly. Lembrando que se você não tiver o dinheiro e não tiver o cartão, Sávio ainda dá para o cliente o crediário da casa, né? O crediário da casa, que em até parcela 24 vezes. Também tem um empréstimo consignado. Tá precisando de dinheiro, tanto pra renovar a sua mobília, pra você fazer, construir essa sua casinha, dá uma entradinha na sua moto, enfim, para qualquer necessidade, chega aqui, são 15 bancos, minha gente, isso é aí. 15 oportunidades de você ser aprovado e estar conseguindo aí um empréstimo consignado, aposentado, pensionista, então não deixa de vir aqui na loja, Timbaúba, Aliança, Carpina, Nazaré, Caoeiras e Juripiranga. Todas as lojas, tá? É, Biazinha, show aí. Demais. Ô, Carlinha, vamos fazer mais um sorteio que o povo mais tá um. Louco aqui do Instagram. Deixa eu sortear aqui esse potinho, que pra dona de casa também é muito útil. Gente, isso aqui é um potinho da Sanremo. Serão você pode guardar os dois, aqui. Viu? São dois. Ah, os dois, isso, é? Isso. Eita, gota, vamos meio o teu. Tchau. Eita, vamos dar quem agora? Facebook dois ou Instagram? Dois potes aqui, ó. O Instagram, né? Já foi 3 pro Facebook. Vamos colocar vamos outro lá no Instagram. Vamos de novo pro Instagram, né? Que tá bombando, né? Vamos aqui de novo. Carlinha, eu vou deixar que tu escolha agora. Vamos lá, meteu o dedinho, gira, pode gira, pode trazer gira. A câmera pra perto, o pessoal tá conferindo. Gira, eita, aqui tem uma xará aqui que tá comentando muito, viu? Vou sortear aqui. Carla Vitória, é de Aliança, olha só. É cliente da loja, Carla _ Vitória. Faça a retirada aí, viu, meu amor, na loja de Aliança. A gente vai deixar tudo certinho aqui. Estamos anotando quem está ganhando os prêmios, tá, pessoal?
Pra ficar tudo direitinho. Ô, Carlinha, veja mais um pra gente animar esse mais povo. Mais um sorteado. Porque aqui você ganha desconto, gente, e ainda ganha prêmio. Sucesso! São mais de 3 mil comentários, quase 4 mil. É muito bom esse alcance, todo esse engajamento. Porque, de fato, a gente quer trazer pra vocês e mostrar as melhores peças que está em oferta aqui nessa live. Vamos deixa outro travesseiro. Deixa eu ver. Esse o travesseiro bom, é? Dormir o travesseiro. Ainda mais confortável. Vamos sortear aqui pra um de onde? De Timbaúba, já saiu pra Timbaúba? Rapaz, eu nem sei. A gente sorteou no Instagram, mas eu não sei de onde eu não o pessoal sei de onde é. São deixa as eu ver pessoas. Aqui, tem muita gente comentando. São muitos comentários, ó. Ó. Vamos ver. Toca aí, Carlinha. Mamãe mandou eu escolher essa da... Que Maria Cláudia dos Santos, Timbaúba, nossa conterrânea. Ganhou aqui, ó. Maria Cláudia, um travesseiro pra você dormir bem acomodadazinha, né? Pegar um friozinho aí, né? Ter a noite melhor de sono. Então, Carla, eu queria... O pessoal quer, e eu também, ver mais promoções. Mais promoções. Mas... Deixa eu ver aqui o que temos pra galera. Gente, você que ama dar chapinha, eu particularmente amo estar com o cabelo bem pleno, né? Temos bem aí chapinha, a nossa prancha, né? Bia. Isso, prancha, por apenas R$69,90. Também temos ventilador por R$79,90. Não deixa de aproveitar. Vem aqui em Timbaúba. Você mora em Aliança? Vai visitar Sávio em Aliança. Ou pede aí as informações pelo Instagram ou WhatsApp. WhatsApp da loja. Ô, Carlinha, vê só, vamos jogar agora pra Kátia, porque o pessoal tá louco aqui, querendo ver mais ofertas, viu? Temos ali uma sala montadinha, uma cozinha, tá cheio de produção. Ai, gente, tô louca aqui. Kátia, com você, meu amor. Muito bem, eu tô amando essa interação das meninas aí com o público de casa, né? A Carla reforçou aí das lojas, são muitas lojas, Aliança, Caueiras, aqui em Timbaúba, Carpina, Nazaré da Mata e Juripiranga. Essas são as lojas onde você pode fazer suas compras em Sávio, aproveitar as facilidades e dividir tudo em até 18 vezes nos cartões. E lembrando, hein, pessoal, que todas as ofertas aqui anunciadas estarão válidas até amanhã. Não é isso, produção? Até amanhã? Ou enquanto durarem os estoques. Então, dá tempo de você aproveitar, ligar aí na central de vendas de Sávio e aproveitar, tá bom? Não esquece, são quantas vezes para pagar, Kátia, nos cartões? Em 18 vezes, pessoal. Então, aproveita todos os produtos que a gente já mostrou aqui para vocês. Lembrando sempre que a entrega é totalmente grátis. Aqui não tem esse negócio de taxa não, viu? Você chega na loja, vai comprar e entrega. Ah, tem uma taxa. Não, aqui não tem taxa não, é grátis. Montagem também. Tem produto chegando, vamos falar de produto, porque é isso que o pessoal de casa quer, não é? Quer produto? Então vamos lá, Sávio tem. A gente está chegando agora, vai trazer um roupeiro, não é? Roupeiro aqui, deixa eu passar aqui meu papelzinho. A galera de casa vai ver agora. Para cá, produção, é isso? Muito bem. O que temos agora? Temos aqui um roupeiro Hércules Casal, da fabricante Carioca. Tá bom? Você já tá acompanhando aí de casa esse lindo roupeiro. Precisando trocar? Chegando aí o finalzinho de ano, 13º, dá para comprar, não dá não? Sabe por quanto? Apenas R$828,80 para você aproveitar. E ele é lindo, gente. Nossa, espaçoso. Só R$828,80 com as facilidades de Sávio Móveis, certo? 29? Como é a produção? É 829? Meu script consta, mas corrigindo aqui a erro da produção, não é? Estão corrigindo, pessoal, vejam bem. Olha aí, R$829,80 à vista, ok? É isso aí, entrega grátis, super facilidades. Gente, vamos printar a tela aí, tá bom? Printa a tela, manda pro WhatsApp da loja. Pelo WhatsApp da loja, manda aí o print do valor do roupeiro Hércules Casal, da fabricante Carioca, que você encontra aqui em Sávio Móveis. Não dá para deixar passar essa oportunidade de jeito nenhum. E ele é lindo, hein? Enorme. Então aproveitem, ofertas assim só em Sávio Móveis, afinal de contas estamos na maior live de ofertas para você aproveitar. Tem espelho? Tem espelho ali, o pessoal de casa também tem espelho. Quem é que gosta de espelho? Eu amo espelho, né? Você se arrumar e se ver todinho ali. Então liga aí na central de vendas, pessoal.
A noite está maravilhosa, né, produção? E a gente segue por aqui convidando você a compartilhar essa live. Quero saber se as meninas aí já tem mais sorteio para realizar, Carla. Oi, oi, estamos por aqui, conectadíssimas, viu? Muitas ofertas e com certeza aí prêmio pra você. Biazinha, vamos sortear pra galera do Facebook agora? Ai, vamos, devem estar loucos lá, né? Que a gente Loucos, porque lá é hashtag, live de ofertas. É verdade. Vamos lá conferir, vamos sortear o que agora pra galera? Mais um puff? Vamos de mais puff, um puff, né? Coloca. Quem não gosta de ganhar um puff? Deixa eu entrar aqui no Facebook. Veja lá. Quem tiver comentando lá, hashtag live de ofertas. Vamos ver aqui, deixa eu dar uma atualizada. E vamos ver aqui. Vou fazer o mesmo esquema, tá? Eu vou botar aqui bem pertinho da câmera para vocês verem. Tá bom aqui, né? Deixa eu ver para dar uma focadinha. Eu não tô nem olhando, viu? Tá na altura da câmera e eu vou aqui tocar em alguém, ó. Vamos ver aqui quem foi o sortudo. A sortuda da vez foi Mazé, tá? Toquei aqui no nome de Mazé e ela ganhou um lindo puff. Carlinha, vem aqui, Carlinha, e dá a sorte pra alguém. Escolhe deixa, aí. Deixa eu ver. Deixa eu ver aqui quem tá marcando presença. A gente não presença. Tá escolhendo quem ganhar, tá? A gente tá indo na sorte. Tem seguidor aqui querendo ver sofá, tem muita gente querendo ver os móveis. Vamos mostrar pra a gente vocês, vai mostrar com certeza. Tudo. Deixa eu ir lá aqui mostrar. Deixa eu ver. Tem uma pessoa aqui que tá super conectadinho desde o início. Olha só. Deixa eu colocar o dedinho, né, Bia? Isso aí. O dedinho mágico. Sandy Alice. Se eu não me engano, daqui tem baúba, Sandy, né, Sandy? É, sim. Coloca aí pra gente se você é daqui. Eu acho que é. Acho que é seguidora da gente. Sandy Alice, Carla, vamos... parabéns. Grande apresentadora. Ô, meu amor, a gente tenta. Muito obrigado, viu? Se bora com música, Bia. Vamos embora louvar Jesus. Amém. Vamos embora. Já de volta aqui agora com ela, já preparada, né? Midian Souza, que vai trazer mais um hino pra gente nessa noite aqui na live de Sávio Móveis. Midian, é com você. Sandy Alice. Então. Vamos ver se tá certo. Com gemidos e palavras não podem explicar. Eu elevo, ó Pai, as minhas intercessões. Quando dobro os meus joelhos em meio às tribulações, Ele ouve o gemido do meu coração. Ó Jesus, a Ti confesso, não dá pra viver sem sentir a Tua presença no meu ser. Sou eterno, dependente, ser humano tão, mas tão carente. Estou de novo aqui e quero Teu poder. Ainda que pra Te servir, seguirei, porque comigo estarás. Sofrer contigo é bem melhor do que errar. Perdoa-me, porque às vezes não consigo nem falar. Logo as
Jesus, a ti confesso, não dá pra viver sem sentir a tua presença no meu ser. Sou eterno dependente, ser humano tão, tão carente. Estou de novo aqui e quero ter o poder. Ainda que pra te servir, Jesus, eu tenha que chorar, te seguirei porque comigo estarás. Sofrer contigo é bem melhor do que errar. Perdoa-me, porque às vezes não consigo nem falar. Logo as lágrimas meus olhos vêm molhar, como sinal que tu estás neste lugar. Ainda que Midian, que coisa linda, menina. Que hino maravilhoso. Obrigada por sua participação, viu? Obrigada. E a gente volta aqui com mais novidades para você de casa. Quem ama aí travesseiro, olha só, comprando o seu travesseiro aqui, R$ 29,90, e você ainda ganha outro. Comprou um por R$ 29,90, o outro sai inteiramente grátis. Isso mesmo que você ouviu. E quem aí já fez contato com a Central de Vendas de Sávio? Se você não fez ainda, toma nota aqui do WhatsApp da loja, que é o 992-86-8670. Este é o WhatsApp da Central de Vendas de Sávio Móveis. 9, já está tocando ali, ó. 992-86-8670. E o travesseirinho, vai comprar? Vou repetir o preço, R$ 29,90. Comprou um, leva outro. Mas tem produto que eu vou mostrar agora para você que está em casa, tá bom? Vou falar desse estofado aqui, minha gente, que coisa linda, olha só. Linda, né? Aí você decora com a almofada do seu gosto, da cor que você quiser. É lindo esse sofá belíssimo aqui para você, um estofado maravilhoso. Um assento super confortável. Eu nem vou sentar, porque senão eu não levanto mais, né? De tão gostoso que é. Lindo. Produção, só tem nessa cor mesmo, produção? Só tem nessa cor ou tem várias outras? Qualquer cor? Nossa, olha aí, pessoal. Tem várias opções de cores, tá bom? Meu cameraman está mostrando aqui para você de casa. E eu vou falar para você que ele custa, sabe quanto? Você pode pagar aqui essa beleza em 12 vezes... 12 vezes de R$ 189,90. Na facilidade aqui que Sávio Móveis tem, que você já sabe qual é, né? Em 18 vezes, entrega grátis e montagem grátis também. E eu estou ao lado aqui de uma cristaleira, que está voltando com tudo agora, né? Tendência, gente. Uma sala com uma cristaleira dessa, com aqueles cristais lindos. Fica muito bonita aí na sua sala de estar. Olha só como ela é bonita. E você encontra essa belezura aqui em Sávio Móveis por apenas 12 parcelas de R$ 89,90. Isso mesmo. Isso dá um charme muito grande na sua sala, né? Os cristais, taças, enfim, fica muito, muito bonito. Vou repetir aqui para vocês o preço dessa cristaleira. Você paga em 12 vezes de R$ 89,90. Tá bom? Tenho mais o que aqui para mostrar para o pessoal de casa? Tem uma poltrona, né?
Tá bem, aí uma poltrona gold linda, olha só. Mostra aí pro pessoal de casa. Super confortável. Quero saber da produção se tem outras cores também. Várias cores, né? De repente eu não quero nessa cor, quero noutra. Vai encontrar, tá bom? Eu vou tocar aqui, porque é bom tocar, né? Ai, gente, olha que macio. Que lindo. Super confortável. Ai, eu vou sentar. Olha isso. Para você receber a visita em casa, para conversar, um bom papo, tá ela aqui, linda. Tá bom? E o meu rádio caiu. Meu rádio caiu aqui, produção. Vamos falar de preço? Vamos falar de preço, então, aqui da poltrona Gold, para você que está em casa. Gente, só 12 parcelas de R$ 36,90. Mostra aí direitinho aqui para o pessoal que está em casa. A poltrona Gold, que eu sentei, é maravilhosa, um tecido super confortável. E você pode encontrar em várias outras cores aqui em Sávio Móveis. 12 parcelas de R$ 36,90 com entrega grátis. Isso mesmo. Entrega grátis, montagem grátis. Essas são as facilidades que Sávio Móveis tem para você aproveitar, hein? E não esquece, até amanhã, válido até amanhã ou enquanto durar os estoques. Tem mais produto, produção? Você é de casa? E tem sim, olha só. Quem aí gosta de pedalar? A onda agora é pedalar, né? Mais qualidade de vida. E em Sávio Móveis você também encontra bicicleta. Viu? Olha só que linda. Entrando aqui, destilando para você de casa, você pode adquirir essa belezura em 18 vezes também. Tá bom? Linda. Olha a cor dessa bicicleta, minha gente. Lotus. Aro 29. Belíssima. Aro 29. Ela tem amortecedor dianteiro. É, freio a disco, dianteiro e traseiro, não é isso, produção? Pois é. Galera do pedal, ó, fica atento aí. E quantas marchas tem essa bicicleta? 21 marchas. O quadro dela é de alumínio. Levinha, levinha, viu? É uma super bicicleta para você praticar aí o seu pedal. Em 18 vezes, de 113, produção, é isso? 18 vezes de 113 o pagamento dessa máquina. Galera do pedal que está acompanhando a gente, vai deixar passar essa oportunidade de adquirir uma bicicleta como essa por esse preço? 18 vezes em 113. Essa é a cor do momento? Um laranja bem chamativo, mas não quero essa daqui, eu quero outras cores. Sávio Móveis tem outras cores para você adquirir aí essa máquina belíssima. Você gosta de preta? E a vermelha? Azul? Verde? Temos. Onde? Sávio Móveis, linda. Por quanto? 12 vezes e 113. Então, a galera do pedal, adquira logo a sua aqui, ó, com a gente em Sávio Móveis, tá bom? 18 vezes e 113, gente. Linda, linda. Deixa eu repetir. É uma bicicleta Lotus, tem amortecedor dianteiro, freio a disco, tá certo? Linda, quadro de alumínio, belíssima, em várias cores, para você aproveitar. Gente, eu estou achando ela maravilhosa. Aro 29, enorme, dá certinho comigo que sou alta, belíssima. Linda, linda, linda. Carla, você pratica pedal, menina? Rapaz, eu gosto muito de bike, viu? É bom para perder peso também, amiga, ótimo. E a Bia? Essa cor eu amei. Bia, adoro. Gosta também, Bia, viu? Bia gosto da Fit, muito. Minha amiga, num foco danado, viu? Vou mandar beijo para a galera dos pedais aqui de Timbaúba e mandar um beijo para o meu pedal lá em Pedras de Fogo, que são as Sem Coragem. Arrasou, eu gostei do nome. Gostei. Com vocês. Simbora. Simbora com mais prêmios, Bia, para essa turma massa. Ai. Minha gente, o Facebook está lotado de comentários. Usando aí a nossa hashtag live de ofertas. E vamos aí, ó, deixa eu entrar aqui e sortear mais um prêmio aí pra essa galera. Ô, Carlinha, vamos sortear um puff agora, né? Dá uma olhadinha aí no teu Facebook, Biazinha. Eu dei uma travadinha aqui. Tem muita gente reclamando que o Instagram tá travando. Gente, a transmissão oficial... É, tivemos aí pelo Facebook, conseguimos fazer pelos dois, porém a conexão, algumas normas da rede social, dos aplicativos, na verdade, não liberam a transmissão na mesma hora, tá certo? Então, quem tiver com dificuldade de visualizar pelo Instagram, corre pro Facebook, tá show de bola, não trava pelo Facebook.
Vamos dê uma olhadinha aí, meu amor. Vai ser um puffzinho, tô é? Um puff. Tô oxe, acompanhando um aqui, ó. Tem que respeitar esse puff. Olha, é enorme o puff mesmo. Não é um puff pequeno, não, viu? Pi pra aqui, que como é grande. Todo canto da casa, oi, né, Carla? Amarelo, amarelo ouro. Lindo. Da cor. Vou me sentar bem plena aí. Sorteia aí, Bia. Olha, gente, eu vou lindo sortear esse puff também agora. Pra Vitória, que tá aqui no Facebook comentando muito. Colocou live de ofertas? Colocou, sim. Nossa hashtag e ela show é de Juripiranga. Então ela aqui, pode estar tá pegando lá também, né, Carlinha? A Paraíba também tem Sávio Móveis, meu amor, que a gente é desse. A gente atinge tudo. Daqui a pouco vai ter em Recife, por tudo que é de canto. Porque a gente quer levar preço baixo e ofertas com qualidade, com entrega grátis, parcelamento em 18 vezes, pelo crédito da casa em até 24 vezes. Diga aí se tem alguma loja que tem essa facilidade no pagamento. Tem não, menina. Tem não. Só Sávio Móveis tem. Com dinheiro e sem dinheiro você compra. E aquele consignado que a gente faz também. Pois mas, é. Menino, a aposentado e pensionista, pode chegar pra cá. Ó, Carlinha, vamos de mais sorteios aqui, porque mas o pessoal tá louco, viu? Escolha aí agora. Vou escolher uma dona de casa pra ganhar um faqueirozinho ou uma cafeteira. Deixa eu ver. Veja aqui. Veja aí. Cadê? Deixa eu presentear aqui, sortear esse internauta que desde o comecinho que ele coloca live de ofertas pelo Facebook, Lucas Renan, você vai presentear a sua mãe, a sua avó, quem você quiser, meu amor, com um faqueiro lindo aqui da gente, viu? Olha tá só, aqui, ó. Quantas um faqueirozinho de 24 peças. Super completo. A mamãe ou a vovó vai adorar, viu, amigo? Já vamos anotar aqui o teu nome. Anota aí, Bia. Lucas Renan. Tô anotando um faqueiro tudo. Meu amor, me diga aí de onde você é, a sua cidade, porque daí a gente já deixa tudo direitinho aqui. Aonde tiver Sávio Moço, você vai fazer a retirada do seu prêmio. A central de vendas, é para ir lá, para mostrar? Sim. Sim, bora mostrar a central de vendas que está bombando. Temos aí o telefone fixo. O WhatsApp está no Instagram fixado, tá? É o número de vendas para você que tem interesse em algum produto. É, estamos passando aí, mas se a gente não mostrou ainda nenhum um móvel do seu interesse, você pode estar perguntando aí às meninas que estão conectadas ali, olha, esperando por você. Mais de 50 itens na promoção em nossa live. Então não deixa de aproveitar. Quer trocar a cama? Quer comprar bike? Quer comprar a TV Sky? Também tem aí com pressão, até 3 anos aí de transmissão. Tá muito top. Celular baratinho, R$99,90. Enfim, muita coisa, muita oportunidade para você garantir aí em nossa live, tá certo? E lembrando, gente, que nossa garantia é estendida, tá? Entrega e montagem grátis em toda a região e parcelamos até 24 vezes nos crediários, viu? Lembrando que se você não tem dinheiro, aqui tem, minha gente. A gente tem empréstimo consignado, né, Carlinha? Isso mesmo. Bora lá na central de vendas? Vamos lá mostrar. Vamos as meninas. Vamos lá mostrar que essas vendedoras que estão aí conectadíssimas. E já tirando dúvida do pessoal, parcelamento, né? A gente parcela aí em várias vezes, como o Biazinha já falou. Você que vai escolher a forma que você quer pagar. Você tem aí cartão, passa em 10, em 18, 18 vezes, isso mesmo. Se você comprar um produto aí de R$400, R$399, em 18 vezes você paga que nem sente. É verdade. Bom demais. Ainda tem o crediário da casa, que você pode aí, ó, vir, deixar o seu nome, fazer aí a sua avaliação. Se for aprovado, vai comprar aqui em Sávio e vai imobiliar a sua casinha com preço baixo, né, Juliana? Olha, não se esconda muitas não, viu? Vendas, as vendedoras gente aqui de Timbaúba, pense numa equipe desenrolada. E as meninas também de Caueiras ali, olha. Riqueli, mande um alô aí. Você quer que eu fale o nome de quem lá de Caueiras? Diga aí, uma cliente sua ou um cliente que é fiel. Quando tem promoção, o bicho chega e encosta e diz assim, eu vou levar tal coisa hoje. Tem lá? Dona Tita. Dona Tita, meu amor, aquele abraço, aquele cheiro pra senhora. Turma massa lá de Caueiras. Tem mais alguém? Qual é o seu cliente preferido que sempre tá lá presente, marcando presença? Chega, Bia. Rapaz, tu vai confundir a menina perguntando qual é o cliente preferido dela? Não, o que mais compra, porque tem aquele que compra, que não pode ver um tirineito, uma propaganda, um carro de som na porta, porque sabe, eu passo lá, viu? Alô, minha turma boa de Caueira, simbora, aniversário da loja, é muita promoção, simbora, é. Pra quem, Ana, você ofertas quer mandar esse super alô, que sempre tá lá, comprando com você, ele aperreando. Seu quem? Seu Ediraldo, um forte abraço pra você. Ana disse que você é um cliente show, viu? Simbora aqui com a minha amiga. Tem algum cliente seu fiel que você quer mandar um beijo? Tem vários. Tem vários. Essa clientes, é desenrolada. Né? Desenrola demais. Tô dizendo pra você. Ô, essa linha de Caueira dá um show. E Juliana, tem cliente aqui em Timbaúba, Juliana? Muitos, né, Ju?
Zilda. Dona Zilda Farias acabou de fazer uma compra aqui, de efetuar uma compra. Ju, não pode nem falar de tantas vendas. Ela tá aqui super conectada, né, Ju? E aqui o meu amigo quer mandar um abraço para quem? Um abraço para a turma de Nazaré. Eu tenho uma amiga em Nazaré, viu? Com certeza aí eu vou dizer, comprem em Sávio. É, Nazaré é bem recente, né, meu gerente? Ô, é a mais nova loja, Nazaré ou é Carpina? Carpina, né? É a mais novinha aí na região, na Zona da Mata toda. Temos aí uma Sávio Móveis bem pertinho de você. Simbora, Kátia. É pra Kátia ou é pra gente? É pra gente premiar a galera? Chega pra cá, meninas. Chega, bebê. Deliciosa essa interação com Vamos a galera, embora. Né? E tá bonito de se ver, viu? A participação aí dos internautas no Facebook e também no Instagram. Lembrando que ainda hoje tem prêmios, hein? Então manda ver aí. Vamos compartilhar com força, porque a live de Sávio tá bombando, tá certo? E a nossa central de vendas também, tá uma maravilha. E qual o telefone da central de vendas? Toma nota aí do WhatsApp, pessoal. 9286-8670. 9286-8670. E eu tenho produto pra mostrar pra você de casa. Vamos lá, tá chegando aqui pra gente. Mais produtos pra você adquirir. E, claro, agarrar a oportunidade, porque facilidades aqui em Sávio Móveis não faltam de jeito nenhum. Vamos falar de cama box, dobrô, real? Pois é, pra trocar aí a cama. Essa cama é linda e custa apenas... Ela custa apenas... R$ 699 à vista. Linda cama, olha lá o preço, bonitinho, tá certo? 10 vezes sem juros, a produção tá passando aqui pra mim. Então dá demais pra você comprar, não é? Gente, eu tô aqui, ó, plena. Sentindo aqui um ventinho maravilhoso, de um ventilador maravilhoso. Agora tá uma maravilha. Tá calor? Tá calor aí na sua casa? Vamos comprar ventilador, gente, de 40 centímetros? Igual esse que tá aqui, ó, na minha frente. Delícia, né? Tá frio, mas ainda faz calor. Muita gente ainda usa ventilador no frio. Eu sou uma dessas. Se você é também, então liga aí na central de vendas e fala assim, ó. Eu quero esse ventilador. Lindo, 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 lindo. Só R$ 199 à vista. Isso mesmo que você tá vendo aqui, ó, no telão de Sávio, tá bom? Qual o telefone da central? 9286-8670. É um ventilador de 40 centímetros para você e tem muito, muito mais. Tá certo? Eu vou voltar com a Carla e com a Bia. O que é que tá rolando por aí, meninas? Carla? Oi, oi Bia. Chegou agora, chegou agora. Estamos chegou por aqui, cheia de ofertas também. Tem no seu telão e também tem na nossa telinha aqui, viu? Deixa eu falar que Sávio Móveis também tem garantia estendida. Tem o cartão próprio da casa, que é o cartão Sávio Móveis. E temos aqui, ó, celulada positivo, por apenas R$ 99,00. Que é aquele telefone que você vai dar pro seu vozinho, pra sua vozinha, pra dizer assim, meu amor, tudo bem, há quanto tempo? Porque o Verdade. Bichinho gosta muito de rede social, né? É. Aí a gente compra um positivo de R$ 99,00 e eles vão felizes, falar com a gente, né, Bia? Vai estar conectado toda hora. A tua avó gosta de internet, a minha não sabe nem mexer, a bichinha. Rapaz, ela não sabe nem pra onde vai. Não sabe nem pra onde vai, pronto. Então a gente compra um positivo, R$ 99,00 e dá pra ela, tá certo? O Carly também tem puff baratinho, né, Carla? R$ 19,90. Pra você que tá com novo espaço, tá precisando de puff, tem puffs aqui a partir de R$ 19,99. E o travesseiro, se eu não me engano, é na compra de um, ganha outro, né, essa oferta? R$ 24,90 é muito barato, minha gente. Também tem a chapinha aí, você que é cabeleireiro, você que gosta de se arrumar no final de semana. Hoje, sexta-feira, amanhã você vem aqui, ó, e já garante a tua prancha aqui da Britânia por apenas R$ 69,90. É muita oferta. Muito preço baixo, minha gente. Né, Bia? Também tem garrafa, tá? Garrafa térmica aqui, ó, por apenas R$ 24,90. Cada modelo mais lindo do que o outro, a gente vai mostrar também, né, Carlinha? Daqui a Isso pouco. Mesmo, garrafa térmica Sanremo aí, ó, 750ml, R$ 24,90 à vista. É barato, tá imperdível. Verdade. Foi muito produto que a gente selecionou pra colocar exclusivamente São nessa live, viu? De 50 produtos, é, Carla? Isso mesmo, mais de 50 produtos. Eu fico impressionada porque a facilidade de pagamento é muito boa. Tá passando vários produtos exatamente para vocês visualizarem aqui pertinho da gente, ó. Vocês estão vendo aí, no telão mostra, ele está mostrando também, Kátia, lá em cima, mostrando de pertinho a qualidade dos móveis, dos estofados, das bicicletas, enfim. Qualidade e preço baixo se chama Sávio Móveis.
Temos roteadores também, Carla, a partir de R$89,90 à vista. Pressão. As blogueiras amam. Roteador, duas antenas, Bia. Muito que é bom. Pra pegar aí, ó, pra aquela conexão. Você tá do começo ao final. Você vai estar com a sua internet conectadíssima. Simbora de mais músicas. Deixa eu parabenizar essas duas moças lindas que estão arrasando aí, abrilhantando ainda mais com suas vozes aqui a nossa noite e a nossa live. Simbora de música. Isso mesmo, Carla. Vamos curtir então mais um hino na voz da Morgana Lima aqui na live de Sávio Móveis. E você de casa continua aproveitando, interagindo com a gente, porque já já tem mais prêmios também. Eu falei isso. Amanheceu, nada pesquei. Parecia ser apenas mais um dia como qualquer outro. Estava cansado, sem forças, desanimado, decidido a largar tudo e parar. Deus conhece tua estrutura, sabe o que está fazendo. Mesmo que seja difícil, não pare, Ele está vendo. Colho todas tuas lágrimas e mandou a te falar. Pega o que Ele te entregou e volte para o mar. Quem é o teu? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Filho, eu vou te honrar. Escuta. Deus conhece tua estrutura e Ele sabe o que está fazendo. Mesmo que seja difícil, não pare, Ele está vendo. Colheu todas as tuas lágrimas e mandou a te falar. Pega o que Ele te entregou e volte para o mar. Quem é o teu lugar? Quem mandou separar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Este cenário vai mudar, a tua hora chegará, ao tempo pra tudo. Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar?
Amém? Amém! Belíssima Morgana Lima aqui na live de ofertas de Save Móveis. E a gente continua por aqui perguntando se você está precisando de travesseiro, porque aqui em Sávio tem travesseiro, gente. Olha o precinho, só R$ 29,90. E comprando um travesseiro, você vai ganhar outro, né, Carla? Carla, chega aqui, menina. Chega aqui, Bia. As blogueiras que ficaram interagindo aí com os nossos internautas. Que eu estou com o celular aqui na mão, mas tô animada, viu? Eu quero saber se esse telefone tem aqui, né? Tem aqui para vender, né? Meu gerente falou que é R$ 499, 32 GB e parcela em até 10 vezes. Tá vendo? Barato, a acessibilidade e a facilidade hoje em dia de ter um telefone bacana, né, Bia? A gente que trabalha com rede social e com mídia, você pode estar tendo aí, ó. Olha que telefone top. Cadê minha câmera? Cadê Anderson? Chega, meu filho, pra eu mostrar aqui. Olha que positivo lindo. Aqui, pra cá, pra cá. Aqui, pronto. Olha aqui, ó. 499, 32 GB de memória e até 10 vezes em todos os cartões, tá certo? Biazinha, tu tá com algum produto aí ou tu vai de sorteio? Rapaz, eu vou de sorteio. Vai de sorteio, então arrocha aí, meu amor. Ó, gente, vou aqui de sorteio no Instagram, tá? Galera, corre aqui. Vou colocar aqui na foto oficial que foi postada hoje. Com mais de 3.952 comentários, arrasamos demais. E vamos aqui, né? Colocar aqui nos comentários. A câmera é essa aqui, não é isso? Mais uma vez, ó. Vou escolher um aqui e foi. A ganhadora foi Micaele Karina. Dessa vez a gente vai sortear o quê, Carlinha? Um puff novamente, né? Um puff novamente. Todo mundo ama. E vai ter sorteio também agora diretamente do Facebook, a galera conectadíssima. E deixa eu passar o dedo. Como é, Bia? Como é o segredinho do dedo? Enquanto passa a Carla aqui, passa o dedo aí, a gente lembra que tem puffs aqui R$19,90. Rapaz, eu fechei o aplicativo. Carla. Não deu certo, não. Deixa eu ir lá de novo, novamente. De novo, novamente. Simbora. Carla. Quem sabe faz ao vivo, né, Carlinha? Ao vivo e na tora. Não tem isso, não. Carla. Agora tem uma seguidora aqui, amiga, que está interagindo desde o começo. A gente está sorteando a galera que está lá presente, né? Isso. Assiduamente, juntinho com a gente. Eu quero mandar agora um faqueiro para Larissa Rafaeli, que manda muitos coraçãozinhos para a gente. Ai, né, que coisa boa. Merece, merece. Produção, qual o preço do puff? R$19,99. É tudo de bom puff, né? Pra gente decorar. Olha, um puff pra quarto e criança, pra sala, salão de beleza, você quer economizar espaço, três puffzinhos já acomodou suas clientes. Olha aí. E em várias cores, né, Gata, que é o melhor. É, olha aí, uma dica de mãe pra mãe que tá em casa, vendo a gente, né? Meu xodózinho, rapaz, em casa dormindo o bichinho. Adoro um puff pra jogar as perninhas ali, ler um bom livro, ouvir uma boa música. A Insávio tem. Isso mesmo. E a central de vendas esperando aí por você para fazer a sua compra é o 92868670. Tem sorteio, cara? Também quero lembrar aqui para vocês que tem como comprar pelo site, né? O site de Sávio Móveis é o www.saviomoveis.com.br, né? Tem um site, né? E tem que respeitar essa loja altamente super completa. Isso mesmo. E Instagram, olha só. Facebook, WhatsApp, tudo isso, que é meu bordão, né? Alô, galera do Instagram, Facebook, WhatsApp, tudo isso. Ainda tem a internet www.saviomoveis.com. Não e tem olha, desculpa para não comprar aqui. Amanhã continua. É ou não? Amanhã continua todas essas ofertas em todas as lojas, até zerar. Não é isso, produção. Olha aí, pessoal de casa. Estamos esperando por você, né, Caeta? A gente tá mostrando aí os produtos, as ofertas, mais de 50 produtos em oferta para você não deixar, não ficar de fora e aproveitar. E tem cashback, tá sabendo? É nada, isso. Tem também. Fora da oferta, meninas. Arrasou demais. 5%? Gente, demais. Que live de respeito, viu, Carlinha? De respeito. É sorteio. Não, é a maior, né? Vamos ressaltar que a montagem é gratuita. A entrega é gratuita. Mora em Timbaúba? Vai entregar na sua casa com comodidade, com conforto. Marca o horário, tudo direitinho. Eu tava comentando com o Bia que muitas vezes a gente quer comprar uma cama, mas não tem a grana de levar o... Né? Como é que se diz? Contratar o carro para ir pegar a sua cama, mas a gente entrega totalmente de graça. Totalmente. Tem R$500? Vai comprar a cama? É, não, a cama é R$399, né? A cama box que a gente tá oferecendo na live. A cama a box casal? Isso. R$399. Não tenho dinheiro de pegar o carrozinho para pegar a cama, a gente leva até você. Então não tem desculpa, gente, para você não comprar, não adquirir os nossos produtinhos que estão em oferta.
E olha só, Bia tem produtos aqui para mostrar a vocês de casa. Vamos lá, quero Bia. Mostrar aqui para vocês a chapinha da Mundial, que tá por apenas R$39,90, Rapaz, pressão, viu, Bia? Só não compra realmente quem não quer, minha chega gente. Olha só. Teu cabelo, levinha, passa né? aqui, meu amor, passe. Levinha, né? É boa, pega até sem botar na energia, né, amiga? Deixa eu fazer uns cachos, amigo, uns cachos. E eu que amo internet, minha gente, olha o roteador. R$89,90, super pequenininho, levinho, dá pra você. 10 vezes de R$8,90. Olhe para isso, não tem como, ó, os cabozinhos para você conectar aqui a sua internet, tá bom? Olha, trocar, às vezes a internet tá ruim, não é, o roteador que tem que trocar, né, Kátia? Então tá na hora, né? Já aconteceu isso comigo, a internet tava ruim, mas não era, era o bichinho que tava meio fuleiro. Fibra ótica, produção, é isso? Fibra ótica é isso aqui? Menino, que a mais barata, eu achava que não era. Duas antenas, já pega a fibra ótica aí, ó, então não tem desculpa para você não tá comprando o seu aparelhozinho de roteador. Ô, Carlinha, deixa eu trazer mais sorteio aqui, Carlinha. Tem mais? Tem, Carlinha. Vaqueiro, puff, garrafa térmica. Aqueles liberou, é travesseiro, toda hora. Viu, gente? Eu travesseiro, um compra um e ganha outro, tá sabendo, travesseiro, né? Compra, isso mesmo, R$24,90, né? Sorteio de travesseiros, é isso? Gente, olha só, tem sorteios agora com travesseiros também. Carla, então manda ver aí com a galera. Deixa que tá aqui interagindo, viu? Central de vendas, mais telefone aí é o 9286-8670. Repetindo, o número da central de vendas é o 9286-8670. Mais um sortudo aí, Bia, vai sortear pra vocês. Vamos embora. Foi. Thaís Augusta 00. Mais uma sortuda. A gente vai presentear ela com o quê, Carlinha? Como foi o nome? Thaís Augusta. No Face ou no Instagram? Instagram. No Instagram? Instagram. Tudo isso. Tem mais. Vamos dar uma faqueira, bichinho, faqueiro? É bom, né? É bom, né? Uma faquinha de vez em quando é bom, né? Pra... Deixa eu ver aqui mais um produtinho. Gente, isso é aquele... Isso é um suporte de televisão? Minha gente, eu comprei um negócio... Eu comprei isso aqui por R$39,90. Juro perante a Jesus. Aqui é R$10, minha gente. Ah, não passou aqui, móvel, né? Tá vendo? Me ferrei, olha. Aqui é quanto, Carla? R$10, aquele suportezinho. Porque você comprar a televisão, tem que comprar esse aparelhozinho pra instalar, né? Porque não vai deixar a bichinha em cima do rack, né? Tem que pendurar aqui, ó. Aquele painel, pessoal, que pendura. Menino, comprei, eu comprei muito caro. Aqui é muito barato. Eu posso comprar outro pra garantir, gente, não, né? Vai fazer com uma Carla e comprar não em outro faço, lugar, venha não. Venha comprar aqui, que corre é 10 pontos. Corre pra Sábio Móveis. Tem mais produtinhos, gerente? Tem mais produtinhos pra gente mostrar Central aqui de vendas aí. Ali olha, aguardando vocês, viu? 9286-8670. Você mostra o produto bora e eu Instagram. Mostro o sorteio, bora né? Pro Instagram? Vamos embora. Bora embora. Então vamos lá, meninas. A terra da gente é o Instagram, né? A terra é o Instagram. Isso é a hora que a gente de quem tá não ganhou, ganha tanto, agora, né, viu? Carlinha? É uma forma de agradecimento a vocês, seguidores, que não largaram a gente, tá? Verdade. Ó, vamos lá. Foram quase 4 mil comentários, viu? Nossa, o nosso muito obrigado a todo mundo aí, viu? Vamos lá, aqui, ó. Micaela Carine, próxima ganhadora. Ela vai ganhar o quê? Deixa eu ver. Vamos dar a Micaele aquele potinho de vidro, que é super útil pra dona de casa. Tu já viu os potinhos que a gente tá sorteando? Lindo, nossa, né, Carla? São Remo, são é de vidro, São Remo, e tem Veda, várias utilidades, direitinho. Né? Várias se eu jogasse o potinho daquele, eu já botava meu açúcar e meu café. Já era combinadinho, Kátia. Juro, muito bonitinho, sério. Amanhã a retirada na loja, né, dos prêmios, galera. Né? Então você que foi contemplada aí com o sorteio aqui de Sávio, Micaela, dá uma passadinha. Ela, né? Bora anotar pra gente não esquecer o nome da bichinha. Oh, Sávio gente. Móveis, quem tá seguindo aí? Fala aí pro pessoal. Oi? Sávio Móveis, o Instagram da loja. O Instagram pra galera, da loja, né? Eu tô aberta aqui na página do nosso Instagram, Sávio Móveis, _ oficial. Sávio Móveis, _ oficial. É a nossa mídia aqui, ó, do nosso Instagram. Eu quero ver os meus seguidores e os de Bia bombarem aqui. Vamos subir esses seguidores aqui, tá, gente? Isso aí. Tem Facebook também, viu? Tá em todas, Facebook sabe? Também, né? Sávio Móveis, Carlinha, oficial. Vamos só relembrar quais são as cidades, né? Aliança, Caueiras, Nazaré, Juripiranga, Timbaúba e Carpina. Carpina. Pessoal de Carpina, eu gosto muito do pessoal de Carpina. Eu queria mandar um abraço aí para meu amigo Tiago do Camarão, que é amigo da gente, né, Bia? Então, alô, Tiago. Alô, Tiago. É, Tiago do Camarão, lá de Carpina. Deixa eu mandar um alô aí para a turma de Nazaré da Mata. Eu tenho família em Nazaré, né? Minha irmã mora lá, minha sobrinha, meu cunhado. É uma turma bem conhecida, pessoal da família Planta. Gabriel, aquele abraço. E quem ainda não ganhou? Quem ainda não ganhou na rede social? Tem travesseiro saindo agora, rapaz, já passamos viu? Aqui, ó. 3.962 comentários que em apenas maravilha. 1h40 de live. Bombamos! Mais um sorteio, mais um travesseiro. Vamos lá. Vamos trazer mais um sorteio aqui, gente, porque vocês
tão demais no Instagram, no Facebook. Queremos agradecer a todo mundo que está aqui presente, tá desde o início da live com a gente. Todo mundo que está comprando, adquirindo os produtos. E é isso, vamos para mais um sorteio aqui, né, Carlinha? Arrocha aí, Biazinha. Carlinha, vem cá, escolhe vou tu. Vou dar sorte. Vai dar sorte aí agora. Roda, roda, roda. Gira, roda, gira, roda, roda, girou. Vicência tá com a gente acompanhando, Timbaúba tá também, a Zona da Mata toda acompanhando a live, uma super live, todo mundo ficou naquela expectativa, né, o que vai rolar nessa live, então já aguardem, escolhi aqui, né? Mais uma sortuda para ganhar o nosso travesseiro, Thaís Augusta, ela comentou muito, eu tô passando aqui o dedinho, ó, só o comentário dela marcando os merece, amigos, merece, né, Carlinha? Thaís Augusta merece o nosso travesseiro, mais uma sortuda. Carlinha. Olha, eu tô vendo aqui um ventilador lindo que a Bia vai mostrar agora. Ei, pro toda, quarto do filhão. Qual é a mãe que não ama um ventilador lindo? Eu vou deixar esse filho, com né? Ela, né? Porque mãe entende, né? A produção tá passando aqui pra gente que ele custa 69 ou 79? 69? R$ 79,99 esse lindo ventilador. Pra colocar aí no quarto do seu filho, né, Carla? Pra você que tá decorando aí, olha, tá fazendo enxoval. Olha que coisa mais linda. Eu amo um ventilador pequenininho pra quarto de criança. Theo ia adorar, verdade. Tenho certeza. Muito fofo. A marca dele é Mallory, tá, gente? É uma marca super renomada e conceituada aí. Lindo. São ótimos os produtos Mallory. Tudo gente, isso aqui. Obrigado, sabe, né, Kátia? E a gente bombou, gente. Obrigado. Superamos as expectativas de público, de vendas, graças a você que está aí. É. Tá bom, né, Biazinha? Queremos agradecer a cada um de vocês que fizeram presente aqui conosco na live, seguidores de Carla, o meu que está aqui acompanhando. Vocês, além de ganhar desconto, ainda ganha prêmios, né, Carlinha? Isso mesmo. Bia, vamos deixar aqui o arroba de Kátia, menina. Com certeza. Ai, super importante. Estourada. Ai, qual é o seu arroba, minha amiga? Eu já vou seguir já. Diga com aí, certeza. Vá. Vamos vou embora. Seguir então, agora. Ó, vamos lá, pessoal. Toda a região. Kátia Oliveira Locutora, tá bom? Arrasou. Bem facinho. Eu Kátia sigo de volta, viu? Oliveira Locutora. Muito bem, a gente quer agradecer aqui, ó, em nome de Dona Cecília, toda a família Sávio Móveis presente aqui na live. Dona Cecília, um abraço nosso, muito obrigado a toda essa estrutura, né, Sávio? Acreditou aqui em toda a produção e a gente veio aqui para passar o recado e estamos felizes porque estamos anunciando assim, ó, um produto de qualidade, tudo aqui é de qualidade, uma equipe séria, bom atendimento, por isso que essa live foi pensada e idealizada para o dia de hoje. E nada verdade. Melhor do que música para finalizar esse momento. Sim, bora com e música. Quem acompanhou a live hoje pôde ouvir aqui duas grandes cantoras e a gente quer que as duas encerrem. Não é? Aqui a gente ainda volta, mas a gente vai ouvir as duas agora, gente. Se uma só já dá um show, lindas, vamos conferir cá, as duas. Com vocês, meninas. Vocês vão. Intermináveis, eu só chorava. Nem no auge da minha dor nada me consolava. Mas eu sobrevivi como águia solitária e a sorte de novo sorriu pra Deus me escondeu bem debaixo de suas asas. Nenhuma peste me matou, nenhuma flecha me atingiu. Eu aprendi a ganhar perdendo, aprendi a subir descendo. Aparece
acontecendo. E não importa o que eu sofri, o que importa é que eu sobrevivi. Tem coisa boa chegando, tem algo acontecendo. E não importa o que eu sofri, o que importa é que eu sobrevivi. Glória a Deus. Acontecendo, e não importa o que eu sofri, o que importa é que eu sobrevivi. Souza e Morgana Lima, que lindo dueto, amadas. Fechando bem aqui a nossa live. Carla, Bia, cheguem aqui também. Obrigada pela participação de vocês, viu? Obrigada. Maravilhosas. Chegando aí. Cheguem aqui, eu quero convidar também, para finalizar aqui junto com a gente, a esposa do Sávio, que é a senhora Cecília Targino, para conversar aqui com a gente rapidinho. Foi lindo, né, meninas? Perfeito. Maravilhoso. Dona Cecília disse que me viu com um aninho. Foi? Coisa boa, tá, né? Tá vendo? Coisa boa. Morou na frente da minha casa, Encontros da Vida, tá vendo? E eu sempre fui a propaganda daqui, a senhora nunca me contou. É. Boa noite, querida. Chegamos ao final da live, não é? Uma live maravilhosa, linda, cheia de ofertas, não é? Para quem estava em casa, pôde acompanhar. E a gente espera que as pessoas possam realizar as suas compras aqui em Sávio. Amanhã continua, né? Tudo que a gente falou aqui, amanhã ainda continua. Então, aproveita e deixa o seu recado para o pessoal de casa vir aqui fazer as compras. Não só aqui, como nas demais lojas. Eu quero parabenizar a toda essa equipe que esteve envolvida nesse momento, né? Grandioso. Vim acompanhando tudo há um bom tempo, desde o começo da organização. E o meu objetivo maior era entregar que tudo desse certo a quem pode tudo. A Deus, o Todo-Poderoso. Que Ele tivesse no controle de cada funcionário, de cada um responsável pelos equipamentos, pelas blogueiras, pelos funcionários. Foi muito envolvimento. E eu estou muito feliz, né? Quero agradecer a todos que estão online nessa hora. Venham nos visitar. A nossa história vem de muita luta, de muita seriedade, de muita garra. E o principal é Deus no controle de todas as coisas. Então, desde já, meu muito obrigado em nome da equipe Sávio Móveis, né? Nosso Josemar, né? Grande Josemar. E a todos, de grande a pequeno,
que participou estavam todos no controle e no domínio de quem pode todas as coisas. Vocês que estão em casa também, foi pedido que Deus incomodasse, lembrasse o momento, que todos estivessem presentes neste momento. Então, eu só tenho a agradecer, em nome da família Savo Móveis, que Deus abençoe cada um. Amém. E venham nos visitar, que estamos aqui, é cheio de carinho, cheio de atenção, de aconchego. E muito obrigada por tudo. E se deixou... Ah, então fala mais, a gente passaria a noite inteira ouvindo aqui não as palavras da Cecília Targino, né? Vem aí de uma história de lutas e está aqui hoje com a sua família, com várias lojas e que cresça cada dia mais, Sávio Móveis, não é? Levando sempre aí oportunidade a todo mundo de comprar um móvel novo, enfim, fazer uma troca de um eletro, porque facilidade aqui não falta, né? Entrega também grátis. Desde já, né, ali caladinha, observando o seu desenrolar. Ah, obrigada. Já acompanho você nas rádios, né? Às vezes para o seu programa e vejo o seu desenrolar como uma boa locutora, nos passando informações. Desde já, meus parabéns pela profissional que é, né? E assim, eu acho que eu não poderia deixar de agradecer a essas duas pessoas que vieram aqui fazer a coisa que eu mais gosto de fazer, como gratidão, meu Deus, louvar. E eu acredito que elas duas veio fazer a parte, né, da gratidão a Deus. Eu sou muito grata de ter chegado aqui e ter lembrado que, mesmo em tanto movimento, tanta preocupação com fios, com câmera, se preocuparam de dar alguma coisa ao qual vai agradar a Deus, o Todo-Poderoso, né? Ao nosso Deus, porque, conforme diz a sua palavra, buscai primeiro o reino de Deus e as demais coisas lhe serão acrescentadas. E eu acredito que ele está muito feliz, né? Porque também foi lembrado de louvar e engrandecer ao seu nome. E eu queria só louvar um hino junto com as três cantoras, que eu acredito que esse hino diz muito sobre a vida, a minha vida e a vida do grupo Sávio Móveis. É confiando, é crendo, não é fácil, não foi fácil, que eu estava falando para a Josemar, né, que hoje, lendo e vendo as reportagens sobre a live, e eu me lembrei de como começou Sávio Móveis, né? Numa carroça de geladeira, numa caçamba de geladeira. E ali ele teve a criatividade de fazer um carro de mão, junto com duas crianças, um de 8 e um de 10. E eu trabalhava ali na usina Cruangi. E quando era semana dele pegar a queimada de cima, do meio e de baixo, ele tinha que sair de 3 e pouca, empurrando a carroça, pipada de cama, mesa e banho, balde, para ali, para a queimada. E eu, para ir para a usina, ficavam dois irmãos dele encarregados de me levar. Então, ali ele passava uma semana, duas, três, e quando dava uma boa bombada nos cartões, aí era justamente outro sacrifício para trazer a carroça. E quando ele vinha chegar na casa da mãe dele, na Rua da Ponte, já passava das 10 horas da noite. Então, esse é a base do grupo Sávio Móveis. E hoje eu louvo a Deus, né, por tudo isso que eu vejo. Confesso que, vendo as coisas hoje, agradecendo a Deus e me emocionei. Hoje eu vejo quantos jogos de trações de moto a gente troca, quanta revisão em motor de carro. Às vezes dá fim a um carro seminovo, um ano, dois anos. E eu lembro o sacrifício que a gente tinha, que eu tenho até trauma, quando ele dizia, vamos economizar, que a gente vai ter que trocar o jogo de tração da moto. Então, eu acho que eu já vivia ligado numa corrente de moto, né? E hoje eu louvo a Deus da forma de como Deus nos engrandeceu. E eu acredito que, se eu tivesse um conselho para dar a cada um que está nos escutando, que está presente... Aí dizia, o conselho que eu daria era confiar no Senhor, não esquecer de Deus, de ser grata, entrega a tua vida ao Senhor. Entrega teus caminhos ao Senhor e as demais coisas lhe serão acrescentadas. Então, eu sou muito grata
Porque eu vejo que onde eu e o grupo Salve o Móvel coloca a mão, Deus tem abençoado e prosperado, né? Então, eu vou cantar esse hino. Diz um pouquinho sobre mim. Eu vou deixar mais com a voz das cantoras. Quem me vê cantando pensa que todo tempo foi só alegria. Quem me vê cantando nunca teve motivos pra chorar. Quem me vê cantando nunca imagina que passei noites escuras. Pensa que minha vida foi viver feliz e só cantar. Mas não foi bem assim. O deserto atravessei, os pés doendo com as furadas dos espinhos. E quantas vezes eu gritei, porque a dor não suportei. Deus, eu vou morrer nesse caminho. Estava só, o Todo-Poderoso aparecia, renovava as promessas, me lembrava do que ele fez, e palavras de conforto me dizia. Lembra da nuvem de dia, fui eu. Lembra da coluna de fogo, fui eu. Eu fiz pedra jorrar água pra você beber. Lembra do manar do céu, fui eu. Lembra do caminho no meio do mar. Canta, pois sou eu quem cuido de você. Ninguém vai te tocar, ninguém vai te deter. E se te acusar, eu defendo você. Eu te abençoo aqui, eu te abençoo lá. Onde pisa teu pé, abençoado será. Eu dou, eu tomo, exalto, humilho, abato e honro. Dou e tiro, tenho, posso, mando, faço. Eu sou, eu sou. Eu posso matar, mas faço viver. Eu posso exaltar, eu posso abater. E se eu quero te abençoar, quem vai contender? Toda honra, toda glória seja dada a Deus. E que cada um que está online, presenciando, nos honrando com a presença, e todos que se responsabilizaram por esse evento. Que Deus abençoe grandemente todo momento da vida. Também gostaríamos de agradecer por essa oportunidade a qual estamos aqui, a toda a equipe, né? Essa organização que ficou muito linda, e obrigada. Thank you.